divine interrupt does not seem to have affected Arion Sherwind. Preparations are complete. Continue. Arion Sherwind, football will now be erased from you. Qual é o jogo 3DS que é uma autêntica licença para imprimir yens e junta as duas coisas mais viciantes do mundo? Se respondeste Inazuma Eleven, acertaste em cheio, já que a Level 5 e a Nintendo lançam mais um título da série que junta futebol com Pokémon numa mistura que promete colar-te à tua portátil. Inazuma Eleven Go Chrono Stone é a sequela que volta a acompanhar o jovem centrocampista Arion Sherwind num enredo mais maluco que o anterior e acredita que não estamos a exagerar. Get ready for the ride of your lives! A ação situa-se após o fim do título anterior, onde Arion regressa ao Liceu Rayman só para descobrir que, na sua ausência, as galinhas cresceram dentes e o inferno congelou. O futebol foi apagado da memória de todos e já ninguém se lembra dos seus feitos com a redondinha. Descobres que quem está por detrás desta desgraça é a misteriosa organização Eldorado, que vem de uma dimensão paralela no futuro e acredita que para salvar o mundo tem que acabar com o futebol. Vais ter de viajar no tempo, recrutar jogadores e formar uma equipa imbatível para vencer os Eldorado e salvar o futebol. Quanto ao fim do mundo, isso depois vê-se. Tal como acontece com os Pokémons, o jogo vem dividido em duas versões, intituladas Thunder Flash e Wildfire. A história e a aventura são iguais, o que muda são só as personagens, as técnicas e os itens disponíveis, o que te obriga a trocar com amigos os elementos em falta. O gameplay também não reinventa a roda. No modo aventura, exploras os cenários, interages com personagens, compras itens como chuteiras ou bebidas isotónicas, fazes evoluir os status dos companheiros e vais vivendo a história do jogo, sendo os momentos-chave contados através de luxuosas cutscenes onde se sente um cuidado especial. Mas a verdadeira ação acontece no modo batalha, onde, tal como em Pokémon, vais lutando com adversários cada vez mais difíceis. Mas a diferença é que aqui os confrontos acontecem sob forma de partidas de futebol, num gameplay que mistura a visão de Sensible Soccer com a emoção de Capitão Tsubasa. Estas podem ter 10 minutos ou então só um minuto, mas onde tens de atingir determinado objetivo, como marcar um golo. Se derrotares a equipa adversária, recebes itens ou pedidos de adesão à tua equipa por parte de jogadores adversários. Depois de dares o pontapé de saída, controlas os teus jogadores arrastando o stylus pelo ecrã, bastando um toque para passar, rematar ou marcar um opositor. Quando encontras um adversário, o jogo passa para uma visão na terceira pessoa, onde decides se queres driblar ou usar um poder especial que te permite executar ações explosivas como chutar uma bomba que leva tudo à frente. Também de volta estão os Fighting Spirits, poderes que aumentam as stats dos teus jogadores e os vestem numa armadura saída dos Cavaleiros do Zodíaco, permitindo-te jogadas ainda mais poderosas. Mas se mesmo assim achas que ainda precisas de mais poder de fogo, não te preocupes, pois a Level 5 pensou em ti e introduziu a habilidade de Mix and Match, onde podes combinar um jogador com a aura de um companheiro, técnica essencial que abre imensas possibilidades e que é indispensável para constituíres uma equipa imbatível. Com tanto ênfase posto nas habilidades especiais, sentimos no entanto que o jogo acaba por depender demasiado delas, sendo às vezes quase impossível marcar um golo sem recorrer a qualquer poder, mesmo se estiveres isolado em frente ao guarda-redes. Mas isso não impede que esta versão seja a mais bem conseguida, adaptando a fórmula de sucesso dos Pokémons ao mundo do futebol e introduzindo novidades que, embora não revolucionem a série, irão satisfazer os fãs de longa data. Mais uma vitória para a Level 5, mesmo que arrancada nos descontos da partida.